Palanque, moda feminina direto da fábrica pra você. Os tamanhos aqui, Mônica, sempre. Do 48 ao 56. Sempre do 48 até o 56 pra você, com loja nova em Pinheiros. E essa peça, essa blusinha polo... Polo, R$26 do 48 ao 56 em várias cores. E pelo mesmo preço, a tie-dye, R$26. Você também, R$26, certo? Isso. Segunda a sábado pra você pagar em quantos chequinhos? 4 chequinhos. E vem comprar domingo? 5 chequinhos pro cliente Chapitura. Alfredo Pujol, 157 em Santana, telefone. 6979-2176 e mais 3 endereços. Palanque.